Glória a Deus. Glory to Lord God Almighty. We are here and worship Jesus Christ is the Lord of all. Friends around the world, you are very welcome here. Greetings from Brazil. We are preaching the gospel and say to everyone, today is the day for you to give your heart to Jesus Christ. Surrender your life to Jesus Christ. Invite Jesus Christ to come into your heart and say, Jesus, you are the Savior of my soul. Friends, remember, you are a very important person to Jesus Christ. And here we are to say to everyone, Jesus Christ is the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through Him. Jesus Christ loves you so much. Queridos e amados irmãos, estamos aqui falando da palavra de Deus, que é maravilhosa, amém? Você está feliz com o Senhor? Lembre-se que o Senhor te ama muito, amém, amados? Você é muito importante para o Senhor Jesus Cristo. Estou aqui com a minha Bíblia aberta. Salmo 92, versículo 9 e 10. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, todos os que praticam a iniquidade perecerão, todos os seus inimigos perecerão, serão dispersos todos que praticam a iniquidade. Amém? Mas tu exaltarás o meu poder. Amém? Mas tu, Senhor, exaltarás o meu poder como o de unicórnio, serei ungido com óleo fresco. Desde que você recebeu a Cristo, amados, você está num processo de fortalecimento e o inimigo, através da sua carne, está perdendo terreno. Cada dia que passa. E você permanece na presença do Senhor, muitas vezes perplexo, muitas vezes sofrendo, sem entender, muitas vezes coisas dando errado, não é? Mas você permanece, você persevera, porque a graça te sustenta, amém? Por isso, meus queridos e amados irmãos, na presença do Senhor somos fortalecidos. Aquele que começou em nós a boa obra é fiel para completar até a volta do Senhor Jesus Cristo. Alegre o seu coração e louva ao Senhor sem entender nada. Louva, bendiz, exalte. O Senhor está fazendo um bom trabalho. Ele é perfeito em tudo que faz. Embora não entendamos a forma como Ele guiou José, Davi, Daniel, Paulo, Pedro e João. O caminho do Senhor é incompreensível à nossa carne. Não precisamos entender. Amém? Não precisamos. Vamos confiar e vamos alimentar a nossa fé hoje. E dar um passo para frente. Vamos hoje alcançar uma comunhão mais profunda com Deus, uma fé mais firme. Sermos fortalecidos com graça, sabe? Através da palavra, Deus está nos fortalecendo para o bem. Tudo estava fora do lugar desde a queda e Deus faz um bom trabalho, sabe? Deus pega nós ali, detonados pela queda, né? E vai com amor, com perseverança. Como é humilde o nosso Deus que não desiste de nós. Como é grande o seu amor que vai trabalhando em nossos corações. Nos perdoando, nos ungindo e enviando anjos para nos ajudar, porque desde a queda, tudo que Deus fez perfeito se tornou imperfeito. Não é a vontade de Deus, a imperfeição na sua vida. Se revolte, porque isso não vai continuar na sua vida, tá bom? Tua parte é se revoltar e exercer vingança. Não contra pessoas, porque a tua carne não é contra... A tua luta não é, né, amados? Contra pessoas de corpo e sangue. A tua luta são contra principados e potestades, demônios. Demônios que estão travando as tuas finanças, tua saúde, tua família. Todas as áreas estão amarradas. Desde a queda, parece que tudo dá errado. Mas você vai perseverar, amém? Porque Deus não desiste e você não desiste. Queridos e amados irmãos,
Você que está ouvindo essa palavra, você que vai entrar no gravado, saiba que essa fé que Deus te deu libera o Espírito. Essa fé que Deus te deu, ela é um canal que tem que estar aberto, amém? Não fique em silêncio, mas profetiza hoje. Semeia, aleluia, semeia com fé. Porque Deus está ungindo a sua fé com a presença dEle, com a confirmação dEle. Como Deus se agrada em ver você praticando sua fé, amém? Como Deus se agrada em ver você exercitando a sua fé, como um músculo. E cada dia mais a sua fé fica firme. Você que antes era escravo da preocupação, você que antes era escravo da ansiedade, do medo, da mágoa, você está vendo como o teu espírito está descolando a tua alma disso? Hoje você já consegue perdoar, hoje você já consegue confiar um pouco mais, hoje você já consegue dizer não para o pecado. Por quê, amados? Porque o processo começou. Porque Deus está gerando a sua alma. A graça está nutrindo e fortalecendo e limpando. Aleluia, você vai brilhar cada dia mais. A tua fé vai estar cada dia mais firme e forte, amém? O inimigo está perdendo força e terreno na sua vida. Antes qualquer coisa você se irritava, qualquer coisa você desanimava. Antes qualquer coisinha você já se afastava do Senhor, se entregava ao pecado. Você era bem inconstante, você era bem desanimado. Agora não. Você está mais forte. Hoje há em você uma fé muito diferente. Uma fé pura que está se separando e prevalecendo. Sabe, à medida que a tua fé vai se purificando, a tua oração vai sendo diferente, né, amados? E quanto mais você vê Deus, mais a sua oração libera Deus, amém? Quanto mais intimidade. Eu quero orar para que você tenha experiência com o Senhor. Experiências arrebatadoras. Eu quero orar para que o teu coração se apegue mais no Senhor e valorize mais a sua palavra. É claro que isso só pode ser recebido, não é? A graça ela quer gerar. Então a palavra revela. Não para gerar culpa ou medo, mas sim a palavra quer gerar em você saúde no corpo, na alma, na mente. Você sabia que Deus quer que você seja saudável? Marcos 1, 40-41, Deus diz que quer que você seja curado. Amém? Deus está trabalhando para você ser curado. E Salmo 35, 27 diz que Deus quer que você seja próspero. Deus está trabalhando, meus amados, para você prosperar. O único que quer ver você quebrado, doente, angustiado é o diabo. Você que está ouvindo essa palavra. Não há ninguém nessa live que Deus não queira prosperar, curar e encher do Espírito Santo. Por quê? Porque a palavra garante, meus irmãos. A Bíblia diz, sejam cheios do Espírito Santo. A Bíblia diz, eu quero que você seja curado. A Bíblia diz, eu tenho prazer na sua prosperidade. É de Deus que vem o dom de adquirir riquezas. Portanto, Jesus Cristo veio para que você tenha vida e vida com abundância. Na sua alma, nas suas emoções, relacionamentos. Para que você possa ser suprido. Amém, queridos? 2 Coríntios 9,8 diz que Deus vai suprir todas as áreas de forma transbordante. Para que você seja um canal eficiente para a misericórdia, a bondade, para as boas obras. Você que está ouvindo essa palavra, a presença do Senhor está tocando a sua vida agora, queimando toda angústia, toda doença. Sim, Deus nos ungiu para isto. Há muita eficácia na palavra pregada no Espírito. Neste momento que está ouvindo essa palavra, junto com este estudo e a minha voz, está indo a unção de Deus. Pode ver como você já está mais aliviado, mais fortalecido, e o seu corpo recebe agora o toque sarador, porque Deus nos enviou não apenas com palavras, mas com a eficácia para curar enfermos. Veja como o teu corpo já está sarando, veja como Deus envia anjos e prepara para você, ele vai à frente quebrando as portas de bronze, ferro de ferro, e prepara para você bênçãos em todas as áreas. Por isso, anima o teu coração, encoraja o teu coração, diz Deus está comigo. Deus está trabalhando, eu não estou vendo, mas eu decido confiar e louvar e continuar se entregando, e continuar confiando, e continuar fazendo o bem. Porque o amor de Deus dura para sempre. His love is everlasting.
God is good all the time, and all the time God is good. Deus está aqui agora, amados. Ele diz que onde dois ou três estiverem reunidos, em meu nome estou ali. E a presença do Senhor está aqui para fortalecer a tua fé. Ele está treinando você, equipando você, aleluia, para que você seja um vencedor. Sabe, todo mundo tem super-herói, não é? Você é o herói de Jesus Cristo. Jesus Cristo torce por você e acredita em você. Você é o herói que o Senhor na cruz te fez mais que vencedor, mais que vencedora. Você é muito amado, muito importante, muito precioso para o Senhor. Você é o herói de Deus. Você é a menina dos olhos do Senhor. Você é precioso, importante, único, exclusivo. Você é o herói de Deus. Deus olha e diz, eu acredito em você e vou equipar você para você reinar em vida. Romanos 5,17. E 1 Pedro 2,9 diz que Deus está te ungindo e te ungiu, mas agora está trabalhando para que você manifeste as grandezas de Deus. Amém? Portanto, somos casa de Deus e a glória do Senhor está fluindo mais e mais. Porque a luz do justo, diz Provérbios 4,18, vai brilhando mais e mais. Hoje estamos dando um passo. Quem olha para você vê mais luz, mais paz, mais alegria, mais amor, mais fé, mais mansidão, mais bondade, mais paciência, mais pureza. Amém? Quem olha para você pode ver Jesus cada dia mais formado. Eis-nos aqui, meus amados, queridos irmãos. Eis-nos aqui, porque Deus tem nos dado condição. Eu louvo a Deus pela sua vida que tem estado diante dessa palavra e deste mover soberano do Espírito Santo, o qual pode te fazer forte, feliz, ungido e abençoado. Bem-aventurado você que habita no esconderijo do Altíssimo, que permanece diante dessa palavra. O Salmo 1 diz que aquele que permaneceu diante dessa palavra de dia e de noite, tudo o que fizer prosperará. Amados, é muito bom saber que o amor de Deus por nós é verdadeiro. Imutável. Aleluia. God loves you so much with his heart. He is planning good things for your life and family. God loves you wholeheartedly. God loves you. God loves you so much because he gave his only begotten son that whosoever believeth in him do not perish, but have everlasting life. Receive today Jesus Christ in your heart. Receive today everlasting life. Say, Jesus, I give you my heart to you. Jesus, I want to receive you in my heart as my Lord and Savior. Jesus Christ, I repent from my sins. Cleanse me with your blood and dwell in my heart, giving me a new life. I want to prophesy over your life. Healing power is flowing right now. Quero profetizar sobre a sua vida e a sua família. O poder de Deus está fluindo agora. A cura de Deus, a provisão de Deus, os dons de Deus, a alegria de Deus, a paz de Deus, a luz de Deus, a bondade de Deus. Na presença de Deus você recebe muito mais do que pede ou pensa. Deus está trabalhando agora mesmo. God is flowing through this prayer. God is touching every area of your life. Receive right now. The anointing of the Lord is flowing. The anointing of the Lord is healing your body and soul. The anointing of the Lord is flowing right now. Oh, angels of fire, send fire. Send fire, Lord God Almighty. Send fire. Change us from inside out. Mude no Senhor de dentro para fora. Porque a nossa fé está aumentando. Porque a nossa fé está ficando, aleluia, cada vez mais pura, sincera, verdadeira. E por isso o Senhor pode fazer mais milagres hoje do que ontem. Amém, Pai? Hoje estamos mais fortes e capazes de liberar mais a sua unção do que ontem. Crescemos um pouco, avançamos um pouco de ontem para hoje, Pai. Por isso, quando nós oramos hoje, há mais de Deus na nossa voz. Aleluia. Por isso, quando nós oramos, há mais virtude, há mais fogo, há mais glória. Sim, Pai, a Tua glória enche a terra. A Tua glória
faz maravilhas. E aqui estamos nós para te exaltar, te agradecer. Pessoas que estão agora orando conosco, Pai, estão recebendo muito mais do que uma oração. Estão recebendo resposta. Estão recebendo resposta. Sim, meu Deus. Porque a nossa fé é canal, por isso o Senhor está aqui agora. Obrigado, Senhor, por essa fé. Obrigado, Senhor, pelo Teu nome, pela Tua presença, pela Tua luz, pela Tua misericórdia, pelo Teu olhar de amor, pela Tua confirmação. Obrigado, Senhor, porque o Senhor confirma 100% das nossas orações. Estamos num processo maravilhoso, importantíssimo, o processo diário da graça no coração. O processo onde o Senhor está nos nutrindo, limpando. Onde o Senhor está nos ajudando. Aleluia. Onde o Senhor está nos ajudando. E nós estamos avançando, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado porque o Teu amor nos conduz para frente, para o alto. Aleluia. Para frente, para o alto. Para frente, para o alto. E as nossas raízes descem profundas no solo do Seu amor. Estamos extraindo, como um bebê se alimenta de leite, estamos extraindo graça. Estamos nos alimentando de graça, de revelação, de alegria. Ó, a tua alegria está entrando, a tua paz. Estamos nos alimentando da paz celestial. Estamos nos alimentando da sabedoria celestial. Agora, Pai, enquanto nós estamos ouvindo essa palavra é alimento, essa palavra é comida, essa palavra é mantimento, essa palavra é virtude, essa palavra é graça. Enquanto estamos ouvindo essa palavra, estamos recebendo mais paz. Enquanto estamos ouvindo essa palavra, estamos recebendo mais saúde, mais sabedoria. Oh, we receive right now the peace of the Lord, peace. Now, the joy of the Lord is our strength. His love is healing our souls right now. Receive more of His love, joy, peace. Oh, God is changing us from inside out. Rivers of living water. It's flowing, hallelujah, through us. Glory to God Almighty. We break every hindrance. We break every yoke. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Receive now. Healing power is flowing. The anointing of the Lord is flowing right now. It's touching your lives. It's touching your home, your job, your financial area. The joy of the Lord is flowing now. Receive from heaven. Receba agora mais do fruto do Espírito Santo. Seja mudado agora. Seja fortalecido agora, vai. Seja adornado agora, seja. Porque Deus está derramando sobre a sua vida, através desse estudo, virtude. Amém, amados? Através desse estudo, você está recebendo graça sobre graça. Oh, força sobre força. Bem-aventurados somos nós que habitamos nessa presença, que nos ama, que nos sara, que nos ensina. Deus é um Deus vivo, um Deus que está presente aqui agora. O seu nome é Já. Ou Ele está aqui agora, fortalecendo, trazendo bênçãos para o seu lar, enviando anjos de fogo, aleluia, enviando sobre a sua vida muitas surpresas. Jeremias 29:11, ele diz, eu é que sei os pensamentos que tenho a seu respeito, pensamentos de paz e de bênção para dar a vocês um final feliz. Ó Pai, como o Senhor é bom. Como é bom estar contigo. Como é bom meditar na sua palavra. Como é bom estar com os meus irmãos. Como é bom aprendermos, crescermos na graça e no conhecimento. Como é bom sermos tocados pelo teu amor. Como é bom, Pai. Obrigado, Senhor, porque o Senhor não desiste de nós. Obrigado, Senhor, porque o Senhor está aqui agora, através da nossa voz, tocando vidas ao redor do planeta. You are here and now, touching lives through our prayer. You are healing people through our prayers. Oh, Lord God Almighty, we believe in your power. Oh, you are sovereign. Your sovereignty is flowing now. Holy fire, glory to God Almighty. Oh, eu quero agradecer a você, querido, que participou comigo nesses momentos proféticos, amém? Eu profetizo na sua vida a vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável. Eu desfaço na sua vida todas as cadeias, correntes e influências. Se havia brecha, perdoa, Senhor, cobre com o teu sangue. Feche essa brecha agora
E fortalece essa pessoa para o bem, fortalece a fé dessa pessoa, Pai. Oh, Deus, dá um presente para ela, transforma esse sofrimento em testemunho. Oh, Deus, toca agora, da cabeça aos pés, fogo do Espírito Santo, aleluia. From the top of your head to the soil of your feet, fire of the Holy Spirit. Get out, devil, in the mighty name of Jesus Christ. Get out of this body, in the mighty name of Jesus Christ. Get out, get out, get out, get out, in the mighty name of Jesus Christ. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Receive the anointing of the Holy Spirit. Receive revival. Oh, glory to God. Receive right now the touch of the Lord in your life, right now in your family, in the mighty name of Jesus Christ. If you believe, say yes, amen, amen. Oh, God, I receive in the mighty name of Jesus Christ. Quero agradecer a você, querido, por estar junto comigo nessa batalha, resgatando imagem, semelhança e domínio, amém? Quero agradecer a você que tem estado comigo, reconstruindo a sua fé, mais um tijolinho. É, meu amado, estamos ficando fortes, né? Oh, cada dia mais fortes, cada dia mais felizes, cada dia mais apaixonados pelo Senhor, cada dia mais capacitados a ajudar pessoas, amém? O Senhor está nos tornando capazes de curar enfermos, porque a nossa alma está sarando, e a incredulidade está saindo, e todo atrapalho está saindo. Estamos cada vez mais capacitados. Fique na paz, Senhor Jesus Cristo. Peace be with you all, friends around the world. Remember, Jesus Christ loves you so much. Give your heart to Jesus Christ today. Give your heart to Jesus Christ today. Oh, Jesus loves you so much. God bless you all. Shalom, shalom, shalom. Deus abençoe a todos, queridos. Jesus te ama. Fica na paz do Senhor Jesus. Um grande abraço.